que o senhor falasse como é que foi lá em Fortuna, como é que era a infância do senhor, como é que era lá. Tinha que fazer o primário, como qualquer menino, né? E foi muito bom, porque deu um tempo na casa paroquial e senti aí vontade de ser padre. Tá. E quantos anos o senhor é padre já? 65. 65? Vai fazer agora em dezembro. Aí a congregação que o senhor pertence? Padre do Sagrado Coração de Jesus. Sobre a vida, o senhor acha que a vida está sendo menos valorizada hoje? Eu acho. Acho que é muito desleixo. Falta de interesse. O melhor é interesse financeiro e não interesse de felicidade verdadeira. As melhores experiências que o senhor teve como padre? Quais foram? Foi no próprio ministério sacerdotal, como padre, como confessor, depois como assistente, enfim, a serviço dos outros. E sobre o espiritismo, o que o senhor tem a falar? O espiritismo eu acho que é uma bobagem. Bobagem? Claro, porque espírito não aparece. E dizer que alguém apareceu, isso é conversa. Quem está conosco é Deus e nós temos o nosso espírito, a nossa alma, que é possuída por Deus e não por um outro ser. Pois pode ter influência, mas não possessão. Sobre a morte, o que o senhor quer falar? A morte é uma maneira diferente de viver. O nosso corpo, porque é matéria, ele vai perecer. Mas a nossa vida, a nossa alma, ela é eterna. Então a morte é uma passagem para uma outra vida. Então o senhor acha que medo da morte não precisa ter? Não, não precisa ter, porque se tem Deus, não precisa ter medo da morte. E o que o senhor viu em armazém para querer morar aqui? Não fui eu que escolhi, porque eu sou de uma congregação, então a gente é mandado. Eu fui, me foi proposto o Rio de Janeiro ou o armazém, eu podia escolher. Eu escolhi então o armazém. E pretende morar aqui até a morte? Isso depende do superior. Ah. Mas eu estou sempre às ordens para onde for, porque por tudo, onde a gente vai é o reino de Deus. E o que o senhor diria para quem não segue nenhuma religião? Eu acho que ele tem a vida meio à toa. Porque Deus, falta de lógica dizer que Deus não existe. E esse Deus, cada um tem a sua ideia de seguir. Então eu não condeno religião nenhuma. Mas sim aqueles que não admitem Deus. E, para terminar, isso que o senhor deixa uma mensagem para os alunos, para as pessoas, uma mensagem. Eu diria sempre um ânimo. Essa vida aqui merece ser vivida. Deus deu a vida para ser vivida bem. E para a gente viver bem a vida, tem que cuidar do corpo, pensar positivo, e sempre tem razão de pensar positivo. Por exemplo, se alguém perde dois dedos, ele tem razão de pensar positivo ainda nos três que ele tem. Os dois já se foram mesmo. Depois, sempre ligação com Deus, que nós somos obra divina, Deus está dentro de nós, então a oração é principalmente querer e pedir que Deus esteja presente na nossa vida. Então eu diria uma mensagem de animação para todos. Todos são queridos, são estimados e cada um é um, não tem duplicidade.